difícil de esquecer, sabe por quê? Porque primeiro foi Leãozinho, minha filha. Leãozinho nasceu nos tempos da Fornai. Eu lembro que eu tava lá na Fornai, de repente parei, dei a dor ali mesmo, sabia? E o outro, vou te falar quem é. O outro, minha filha, é Dionísio. Dionísio é dos tempos da isolaria, minha filha, eu lembro. É por isso que o bichinho nasceu assim, sabe? Escurinho igual o pai. Agora vim furar meu filho, tu quer? Mulher besta.